Olá, galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Conchal. Conchal está a 173 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. A cidade tem uma população estimada, segundo o IBGE, de mais de 28 mil habitantes. Se você é novo aqui no canal, está chegando aqui pela primeira vez e gosta de conteúdos que te proporciona ver tudo lá de cima, lindas paisagens, cidades incríveis, vista privilegiada, gravadas por um drone, deixe seu gostei, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. Deixe seu comentário e suas sugestões. E por favor, não esqueça de ativar o sininho de notificações. Conchal teve seu início como núcleo colonial do estado de São Paulo. As suas atuais terras formaram no passado três grandes fazendas denominadas Nova Zelândia, Ferraz e Leme. Em 28 de março de 1911, as referidas terras foram divididas em dois núcleos coloniais distintos que receberam a denominação de Visconde de Indaiatuba e Conde de Paranaíba. Esses núcleos tiveram como os primeiros diretores o senhor Coronel Antônio de Queiroz Teles e Antônio Benedito de Oliveira Ferraz. Agora estaremos conhecendo as igrejas de Nossa Senhora Aparecida, popularmente conhecida como Capela de Nossa Senhora Aparecida, que fica localizado na Vila Aparecida. Há uns 10 anos começou a ser construída a igreja nova, com muita ajuda da comunidade, por um motivo da capela já estar pequena pela quantidade de pessoas que participavam das missas. Agora, a maioria das missas são realizadas na Igreja Nova, mas ainda alguns casamentos e missas são realizados na Capela de Nossa Senhora Aparecida, que foi construída no ano de 1955, na época em que o município começava a se desenvolver. As vantagens das terras férteis e oportunidade de mercado e transporte, os pequenos agricultores que compraram os lotes dos núcleos honraram com regularidade os pagamentos. Em 20 de dezembro de 1919, os dois núcleos coloniais foram emancipados,
passando a constituir um distrito de paz no município de Mogi Mirim. A atual cidade denominou-se a princípio Engenheiro Coelho, mudando depois para Conchal, denominação que conserva até hoje. Em 1913, após a inauguração do prolongamento da Funilense, em 20 de novembro, os colonos também já podiam contar com as facilidades da estrada de ferro. Com a chegada de grande número de famílias, com assentamento nos lotes rurais e ocupação dos lotes urbanos, o movimento da ferrovia e os trabalhos dos pioneiros propiciaram uma transformação que se operava a olhos vistos e foi constituído uma comunidade e, consequentemente, uma escola. A primeira professora pública foi a senhora Adelaide de Barros. Em 1923, foi inaugurada a primeira rede de energia elétrica. Os núcleos mudavam aos poucos, caracterizados por causa de madeira com novas edificações de alvenaria. Casas de comércio surgiram nos pontos mais centrais e na área suburbana. Proliferaram as serrarias, olarias e as primeiras fábricas de farinha de mandioca. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!